Oi pessoal, meu nome é Fábio, pra quem acompanha o canal sabe que eu sou um corredor, maratonista, 17 maratonas aí no currículo, e agora estou pedalando, tô treinando pro Ironman 70.3 São Paulo, que vai ser em novembro, fazer a curva aí, já volto. Ainda tô me adaptando pra filmar pedalando, meio perigoso, então vou falar rapidinho. Vamos lá. Então o pessoal já sabe que eu tô pedalando, o pessoal que tá acompanhando o canal. Mas quem não tá acompanhando, e mesmo quem já estava não sabe, mas eu vou participar do Letap Brasil. É uma franquia do Letap de Tour, do Tour de France. Trouxeram pro Brasil, eu vou participar agora em setembro. Final de setembro, 28, 29. E começando meu treino aqui, hoje é dia 14 de julho, feriado na França, queda da Bastilha. Eu não sei se é esse fim de semana ou o próximo que tem o Letap de Tour oficial. É bem legal. Qualquer dia eu explico aí qual que é a ideia. E eu tô treinando montanha, porque o Letap Brasil, o do Tour também, tem muita montanha. Então, hoje é dia 14, domingo, né? Na terça-feira, dia 9, foi feriado aqui em São Paulo, no estado de São Paulo. Feriado estadual. E eu fui fazer um percurso aí de montanha. Subi 1.500 metros em 47 quilômetros. Deixa aí o Relive pra você dar uma olhada. Fui bem devagarinho. Hoje eu vou fazer a mesma coisa, só que invertendo o sentido. O Letap Brasil. O ano passado foram um pouco mais de 110 km com 2.500 de ganho. Então tem que treinar a montanha. Acabando a primeira série de subida aqui. Pulsação bem alta, ritmo bem lento, mas eu vou devagar o tempo todo pra economizar energia, porque é muita subida. Então, eu não me preocupo com o ritmo. Aliás, eu me preocupo em não ir rápido. A visão é espetacular. Não sei se dá pra ver, mas agora recuperar o fôlego aqui. 1,63 de pulsação. Vou devagarinho. Vou devagarinho. Talvez um pouco menos de 3 horas. Igual na terça-feira, no feriado. Vamos ver. Eu nunca fiz esse sentido aqui. Eu costumava fazer outro sentido. Mas vamos que vamos, vem comigo. Vai lá, garoto. Chegando em mais um cume aqui. Mano, não dá pra gravar muito não. Eu vou deixar aí no final o relive desse percurso. Eu tô na primeira volta ainda, então eu tenho que ir bem devagarinho pra aguentar dar 3 voltas. Então, vamos que vamos. Tô com um pacote de goiabinha piraquê aqui, tá repondo. 2 garrafas de água com gelo. Os man, isso aí. Downhill de skate, longboard. Show. Vamos que vamos. Se eu estiver vivo ainda, no final eu faço um resumo aí. Valeu. Olha a vista. Que maravilha. É duro, mas tem umas recompensas. Eu ainda tenho que progredir nesse treino pra conseguir mais 1.000 metros de elevação adicional. Hoje deve ser os 1.500 de novo. Eu preciso chegar nos 2.500. Vamos que vamos.
e acabou. Caramba, 48 quilômetros hoje, um pouquinho mais, porque eu fiz a volta no sentido anti-horário, por fora, né? Então, pequenas barriguinhas a mais aí, mas quase igual o treino da terça-feira, acho que um pouco mais rápido. Osso, viu? Diferente, claro, né? Eu acho que as subidas que eu peguei hoje eram mais longas, né? Então, menos inclinadas. Só que umas duas ali, pesadíssimas, que quando eu fiz na terça-feira, no sentido horário, eram descidas muito fortes, né? Que eu tinha que descer brecando, freando. E hoje, pra subir essas partes aí, foi pesado. Bem pesado. De fazer zigue-zague, assim, sabe? A última volta foi dura, mas deu certo, graças a Deus. Conseguir, mas tem muito para evoluir ainda. Tem muito chão aí, muito pneu para queimar. Agora vou descansar. Beleza? Então, deixa aí seus comentários, dúvidas, críticas, sugestões. Se inscreva no canal e acompanhe. Um abraço. Ai, cansei. Valeu. Falou.